Sejam muito bem-vindos, fãs do UFC. Amanhã, ao vivo no Combate, direto de Brasília, UFC Fight Night Combate. Protagonista de lutas épicas no UFC, o peso pesado Antônio Pezão volta ao octógono mais motivado do que nunca para uma revanche contra o pitbull bielorrusso Andrei Arlov. E também, o brasileiro com mais lutas no UFC, Gleison Tibau, busca a 15ª vitória na organização contra o polonês Piotr Hallman. Aproveitamos para fazer um agradecimento especial aos patrocinadores do UFC. Gillette Desodorante, Head & Shoulders, Ipiranga, Gillette Presto Barba 3, TNT. E agora você acompanha a cerimônia de pesagem do UFC Fight Night Pezão versus Arlov. Salve galera! Hello everybody around the world! Vamos lá, estão aqui as estrelas responsáveis por essa grande festa. Gleice Tourinho, diretora-geral do UFC no Brasil. John Silva, responsável pela programação das lutas. Jenny Andrade, Camila Oliveira, as nossas ring girls. E vamos nessa! Vamos acompanhar a partir de agora a pesagem oficial do UFC Bigfoot versus a Arlov. Para a primeira luta, vamos convidar os dois atletas para a balança, pesagem oficial, luta de abertura, divisão dos galos. Hani Yahya e Johnny Bedford vão para a balança. O primeiro a caminhar é o Mr. Johnny Brutal Six. 131,450 para Johnny Bedford. E para enfrentá-lo vem aí o brasileiro Hani Yahya. Six. 61,450 para Hani Yahya. Aí a encarada dos dois atletas que farão a luta de abertura. Vamos dando sequência. Vamos para a segunda luta. Card preliminar. UFC Bigfoot versus Arlov. Vem aí. Paulo Thiago e Sean Spencer. O primeiro a caminhar para a balança é Mr. Sean Spencer. Seu oponente na divisão dos meio-médios, policial do boxe de Brasília, Caveira, vem aí, Paulo Thiago! Thank you.
171 77 450 para Mr. Paulo Thiago. Portanto, confirmada a segunda luta, card preliminar, divisão dos meio-médios. Vamos avançando, vamos para a pesagem da terceira luta. Divisão dos leves, vão se enfrentar Francisco Trinaldo Massaranduba contra Leandro Silva. O primeiro a caminhar para a balança é Mr. Leandro Buscapé Silva. Para Leandro Silva. E para enfrentá-lo vem aí o seu oponente, Francisco Trinaldo Massaranduba. Francisco Trinaldo Massaranduba. Vamos avançando, pesagem oficial UFC Bigfoot versus Alves. Pesagem da quarta luta, divisão dos meio-médios, vão se enfrentar Igor Araújo e George Sullivan. O primeiro a caminhar para a balança, Mr. George the Silencer Sullivan. One seventy-one, 77, 550 para Mr. George Sullivan. E para enfrentá-lo vem aí o seu adversário, Igor Araújo. One seventy-one, 77 quilos, 550 gramas para Igor Araújo.
está confirmada. Quarta luta, card preliminar. Vamos avançando. Divisão dos penas. Vão se enfrentar. Godofredo Pepe contra Dashon Johnson. O primeiro a caminhar para a balança, Mr. Dashon Flyboy Johnson. Get off the scale. It goes town. Yeah. One forty-six. 66,250 para Mr. Johnson. E para enfrentá-lo, vem aí, Godofredo Pepe! One forty-six. 66 quilos, 250 gramas para Godofredo Pepe. Confirmada a última luta do card preliminar, divisão dos penas, Godofredo Pepe e Dashon Johnson. Vamos agora conferir as lutas do card principal do UFC Big Silva versus Arlaves. Vem aí, para a balança, Jéssica Andrade contra Larissa Pacheco. A primeira a subir aqui no palco é a senhorita Larissa Pacheco. One thirty-six. 61,650 para Larissa Pacheco. Vem aí a sua adversária na categoria peso galo feminina. Vamos convidar ao palco Jéssica Batistaca Andrade. One thirty-four. 65,800. Corrigindo, 60,800 quilos para Larissa Pacheco.
Aí está, portanto, confirmada a primeira luta. Categoria peso galo feminino. Vamos avançando. Segunda luta, card principal. Divisão dos galos. Vão se enfrentar Yuri Marajó contra Russell Jones. O primeiro a caminhar para a balança, Mr. Russell Jones. Quilos 650 para Russell Dawn. E para enfrentá-lo, vem aí Yuri Marajó Alcântara. One thirty-six. 61,650 para Yuri Marajó Alcântara. Confirmada, portanto, segunda luta card principal. Vamos avançando para a terceira luta, divisão dos meio-médios. Vem aí Santiago Ponsinibbio contra Wendell Oliveira. O primeiro a caminhar para a balança é Mr. Wendell The Machine Oliveira. Boa! Bom dia!
77.550 para Santiago Xandremoa Ponzinibbio. Confirmada, portanto, a terceira luta do card principal. Vamos avançando. Pesagem da quarta luta, divisão dos leves. Vão se enfrentar Leonardo Santos e Efraim Escudeiro. O primeiro a caminhar para a balança é o Mr. Efraim Echo em México Escudeiro. E para enfrentá-lo, vem aí o campeão da segunda temporada do The Ultimate Fighter Brasil, Leonardo Santos! One fifty-five para Mr. Leonardo Santos, 70 quilos e 300 gramas. Aí está confirmada, portanto, a quarta luta do card principal. Vamos para a penúltima luta. Vão se enfrentar Gleison Tibau contra Pior Hammer. O primeiro a caminhar para a balança é o Mr. Pior Platform. One fifty-five, 70 quilos e 300 gramas para eu, Mr. Piotr Hallman. Vem aí o seu adversário, Gleison Tibau e Piotr Hallman. Agora vamos conferir um pouquinho mais da vida dos dois atletas que farão a luta principal dessa edição do UFC. De olho na tela, vamos lá! Antonio Bigfoot Silva versus Andrei Arlovski is a fight between Andrei Arlovski, the former UFC heavyweight champion, and Bigfoot Silva, one of the best heavyweights in the division. What a huge knockout! His ground and pound is absolutely ruthless. He's a huge man. Yo,
eu vou procurar a vitória o tempo todo, eu vou procurar o nocautear ele o tempo todo, entendeu? Que esse é meu estilo de luta, eu não gosto de decisão e eu quero essa vitória para mim, para minha família, para os meus fãs e para todo o público brasileiro. Andrei Arlovski, at one point in time, was the most feared man in the heavyweight division. If he can get back to that level of performance, Andrei Arlovski can make a serious run in the UFC's heavyweight division. I'm right now training in the right place with the right people, and now I need to focus and just stick with my game plan, listen to my coaches, so I think it's going to be a benefit for me, and I will do everything possible to beat him. Can he get past Bigfoot Silva and put a stamp on him to show everybody that the real Andrei Arlovski is back? And can Bigfoot Silva put on the kind of performance that he put on in the Mark Hunt fight? Ah, vocês podem, as pessoas podem esperar uma grande luta, uma grande batalha. One punch can finish the fight, so I will do everything possible to knock him out. O que eu vou fazer para ganhar do Andrei Arlovski, tudo que for possível, tudo que tiver dentro da regra, vou usar todas as armas que eu tiver para ganhar do Andrei Arlovski. Senhoras e senhores, vamos receber o 14º colocado no ranking da divisão dos pesados, Mr. Andrei The Pitbull! Quilos para Mr. Andrei Arlovski. E vem aí o seu adversário, Antônio Bipu Silva! Está confirmada, portanto, a luta principal, Antônio Bigfoot Silva, Mr. Andrei Arlovski. Arlovski, você é um veterano do MMA, veterano do UFC, você ainda se intimida com a pressão de lutar na casa do adversário? You're an MMA veteran, a UFC veteran, do you feel intimidating fighting at your opponent's home? I'm very excited to fight in Brazil, period. Eu estou muito animado para lutar no Brasil e ponto final. Como vencer essa revanche entre Arlovski, Antônio Bigfoot Silva. And how are you going to win this rematch against yourself and Bigfoot Silva? Very excited. Can't wait. Muito animado, mal posso esperar. Mr. Andrei Arlovski, senhoras e senhores. Pezão. Vamos lá. Sua quarta luta principal no UFC. Já encarou nomes como Travis Brown, Alistair Overeem,
o próprio Caim Velasquez, dessa vez lutando em casa, na frente da sua torcida, da sua galera. Como é que você está se sentindo? Your fourth main event in the UFC, you fought many big names in heavyweight division. How do you feel to finally find at home? Estou me sentindo muito bem. E amanhã vocês vão ver uma vitória. I feel very well, and tomorrow night everyone's going to see a great victory. E como vencer Andrei Arlovski de novo? And how do you beat Andrei Arlovski once again? Não sei, eu treinei para tudo, todas as ocasiões, em pé ou no chão. Eu quero fazer um grande show para vocês, uma boa luta. Para mim não importa o resultado, mas que venha a vitória. I don't know, I train for everything, on the ground, standing up, I'm ready wherever this fight goes. It really doesn't matter how it finishes, but the result is what's important, and I'm coming with a victory. Aí está, senhoras e senhores, Antônio Bigfoot Silva! Manda um abraço aí pra minha família, beijo, valeu, valeu! Amanhã você confere o UFC Fight Night, UFC Bigfoot versus Andrei Arlovski no UFC Fight Pass na TV. E pra galera aqui na Arena em Brasília, amanhã UFC Bigfoot versus Arlovski.